Bom dia, segundo ano. Hoje, dia 26, 26 de agosto. Estamos quase terminando o mês, né? E hoje, quinta-feira, aula de matemática e aula de ciências. Vamos, abrir o módulo 3 na página 133 até a página 137. Na nossa última aula de matemática, que foi ontem, quarta-feira, nós iniciamos um capítulo novo, que foi o capítulo 9 sobre divisão, E hoje nós vamos trabalhar divisão por 2. Divisão por 2, você vai dividir os numerais por 2. Os alunos do segundo ano, serão divididos igualmente em dois grupos para visitar o museu da cidade. Os museus são espaços repletos de história e cultura. Aí observem aí essa imagem onde tem várias crianças, né? Onde a professora vai dividir essas crianças em dois grupos, sendo que esses grupos têm que ter o mesmo total de criança. O total de criança que tiver num grupo tem que ter o mesmo total de criança que tem no que vai formar o outro grupo. De acordo com a imagem, quantos alunos vão visitar os museus? O museu? Vamos aí contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Temos quantas crianças para visitar o museu? 16 crianças. Quantos grupos serão formados com essas 16 crianças? Eu quero formar quantos grupos? Dois grupos, não é isso? Para determinar a quantidade de alunos em cada grupo, efetuamos uma divisão. Eu vou pegar o total de alunos e dividir por 2. E esse total, é com esse total que eu vou descobrir quantos alunos irá ficar em cada grupo. Então, eu vou efetuar uma divisão, tá certo? Vou pegar aqui uma folha e vou fazer essa divisão. Eu vou pegar o 16 e dividir por 2. Dessa forma aqui, 16 dividido por 2. Eu posso montar a continha de divisão dessa forma ou posso fazer dessa forma aqui, fazendo esse tracinho. Ontem eu expliquei para vocês que na divisão nós vamos trabalhar multiplicação, divisão e subtração, não foi? Para poder resolver essa continha de divisão, eu vou começar trabalhando daqui, ó. O número que eu colocar aqui embaixo, eu vou multiplicar por esse que está em cima, e o resultado dessa multiplicação vai vir bem para cá. Então qual é a tabuada de divisão que nós vamos trabalhar? É a tabuada de 2. Divisão por 2. O que é que eu vou fazer? O número que eu colocar aqui, eu vou multiplicar. Vamos fazer de conta que aqui tem o sinal de vezes, né? Escondidinho aqui. Então, o número que eu coloco aqui, eu multiplico por esse e o resultado vem para cá. Qual é o número que eu multiplicando por 2 vai dar 16? É o número 8. 8 vezes 2 é igual a 16. Aí eu vou colocar 8 vezes 2 igual a 16. Então eu vou colocar o 16 embaixo do 16. E aí eu vou montar uma continha de subtração. E aí eu vou resolver. 6 menos 6, 0. E 1 menos 1, 0. E aí eu terminei minha continha de divisão. Então, o que é que eu concluí? Que 16 dividido por 2
é igual a 8, ok? Vamos continuar. Portanto, em cada grupo haverá 8 alunos. Vamos para o item 3. A turma do segundo ano B, com 18 alunos, também foi dividida igualmente em 2 grupos para visitar o museu. Nessa turma, quantos alunos ficarão em cada grupo? Marque um X. Se nós temos 18, eu vou montar primeiro a continha de divisão. Eu vou colocar 18 dividido por 2. Tia, por que por 2? Porque é 2 grupos que eu vou ter que formar com a turma B, ok? Aí eu já montei desse jeito, já armei minha continha de divisão e agora eu vou resolver. Lembrando que aqui vai ter um sinalzinho de vezes escondido. O número que eu colocar aqui eu vou multiplicar por esse e o resultado vem para cá. Aí eu vou trabalhar na tabuada de multiplicação por 2. Vamos lá. Lá procurando na multiplicação por 2, vamos ver qual é o número que eu multiplicando por 2 vai dar 18. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 4, 8. 2 vezes 3, 6. 2 vezes 7, 14. 2 vezes 5, 10. 2 vezes 8, 16. E 2 vezes 9, 18. Então, vai ser o 9. Eu vou colocar o 9 embaixo do 2 e aí eu vou multiplicar. 2 vezes 9, quanto é 2 vezes 9? 18. Aí eu vou colocar o 18 bem aqui. E eu já armo a continha de subtração. E coloco 8 menos 8, 0. E 1 menos 1, 0. E aí formou 18 dividido por 2 é igual a 9. Então você vai marcar um X no número 9. Vamos para a página 134. A tia falou que é até a página 137, né? Na página 134, nós temos uma atividade ao número 1. Temos na página 135 a atividade de número 2. E na página 136 a atividade de número 3. E na página 136 a atividade de número 4 e 5. Na página 137 a 6 e a 7. Voltando lá, vamos resolver a primeira questão. A página 134. Vamos lá. Observe como Leonardo e Elaine efetuaram a conta de 12 dividido por 2. Observe como Leonardo e Elaine efetuaram a divisão de 12 por 2, dividido por 2. Leonardo fez dessa forma. Dividiu de 2 em 2 e aí não sobrou nenhum. Então ele dividiu 12 por 2. Já Elaine dividiu o 12, pegou 1, 2, 3, 4, 5, 6 de um lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6 de um outro. Então, duas formas diferentes, não foi? E aí ela chegou ao resultado. Leonardo formou 6 grupos de 2, então é 12 dividido por 2. Distribuindo 12 risquinhos igualmente em 2 grupos, Elaine colocou 6 risquinhos em cada grupo. Agora complete. 12 dividido por 2 é igual a quanto? Muito bem, é igual a 6. Porque 6 vezes 2, 2 vezes 6 é igual a 12. De maneira semelhante a Leonardo e Elaine, efetue e complete os cálculos. 2 dividido por 2 deu quanto? Ela formou quantos grupos? 1. Então, você vai colocar 1. O 2 cabe uma vez só no 2. O 2, ele coube somente uma vez no 2. Então, 2 dividido por 2 é igual a 1. Ou é possível formar 2 grupos com 1.
com um risquinho. 2 dividido por 1 é 2, né? Que vai dar 1. Que 2 dividido por 1, aí eu coloco 1 aqui, vai dar 2. B, 8 dividido por 2, eu formei. Você vai fazer os palitinhos. Você vai fazer, formar 8 palitinhos e depois vai formar em grupos de 2. Que no caso formou quantos grupos? 4 grupos. Dessa forma aqui, ó. Você vai formar 4 grupos de 2. Então, o 2 cabe 4 vezes no número 8. Ou, vamos lá, é possível formar 2 grupos de 4. Eu posso formar 4 grupos de 2 ou 2 grupos de 4. E o resultado vai ser 4. Certo? Aí a página 135, 136 vocês, e 137, vocês fazem aí. Que aqui a tia vai estar fazendo com as outras crianças e corrigindo, ok? Fiquem com Deus. Não, fiquem com Deus, não. Fiquem com Deus, sim, mas não terminou ainda, não. Vamos agora para a nossa aula de ciências. Eu pensava que já ia terminar. Com o mesmo módulo, gente, vocês abram na página 184. 184. Sobre os meios de transportes, é... 184, só um minuto, gente. Pronto, conteúdo de ciências. Praticar atividades físicas. Nós temos uma atividade aqui. Na última aula de ciências, a tia iniciou o capítulo, né, 6, cuidando da saúde, onde a tia conversou bastante aqui com as crianças que vieram. Sobre como ter atitudes para ter uma boa saúde, o que devemos fazer para se ter uma boa saúde, que não é somente comer alimentos saudáveis, também temos que ter práticas saudáveis, como tomar banho, manter o corpo limpo, vestir roupas limpas, escovar os dentes, manter os dentinhos limpos, dormir na hora certa, né? Ter 8 horas de sono. Então, tudo isso é cuidar da saúde. Vamos aqui. Praticar atividades físicas, que é uma forma também que você vai estar cuidando da sua saúde. Numere os esportes abaixo, de 1 a 4, seguindo a ordem daquele que mais gosta, 1, para aquele de que menos gosta, o 4. Né? Aí você vai numerar. Qual é o esporte que você mais gosta? Aí você coloca o número 1. Qual é o esporte que você menos gosta? Aí você coloca o número 4. Aí nós temos na quarta questão, diz o seguinte. Você pratica alguns desses esportes? Desses esportes retratados aqui. Você pratica algum, né? Ou não pratica? Os exercícios para praticar atividades físicas. Praticar atividades físicas contribui para a saúde do corpo e da mente. Os exercícios físicos ajudam a fortalecer nossos músculos e ossos e prevenir doenças relacionadas ao coração e à circulação sanguínea. Além disso, praticar atividade física auxilia a diminuir o estresse. E pode ajudar a fazer novos amigos, né? Tudo isso, quando se pratica atividade física, contribui, né? Tudo isso contribui para a nossa saúde, né? Praticar atividades físicas, né? Ele contribui para a nossa saúde. Na página 185, vamos continuar a leitura. A prática de esporte não é a única maneira de realizarmos atividades físicas, mas brincadeiras também estimulam a movimentação do corpo. Além de divertidas, essas brincadeiras contribuem para a saúde. Aí vocês observam
Pular corda é uma brincadeira na qual temos que pular e girar várias vezes a corda. Então você está exercitando seu corpo. Esconde-esconde é uma brincadeira muito divertida. Nela, os participantes correm, pulam e se escondem, interagindo com os outros colegas. Sente outras brincadeiras que você realiza e estimula a movimentação do corpo. Pega-pega, futebol, além de pular corda, nós temos também brincar de bambolê, exercita o corpo, jogar de carimbo, jogar de sete pecados, várias brincadeiras, né? Bandeirinha, tudo isso são brincadeiras que exercitam o corpo. Quando praticamos atividades físicas, evitamos o sedentarismo, que é caracterizado pela pouca movimentação do corpo. O sedentarismo pode causar vários problemas à saúde, como as doenças relacionadas à obesidade. A gente fica bastante fortinho, né? Gordinho. Uma das principais causas do sedentarismo é substituir atividades físicas que estimulam a movimentação do corpo por atividades que a gente passa a maior parte do tempo sentada. Então, isso é sedentarismo, né? Utilizar computadores, videogames e televisão em excesso é um exemplo que favorece o sedentarismo, porque existem várias crianças que passa a maior parte do tempo, se não for no telefone, é no computador, se não for no computador, é uma televisão. Então, essa atividade física está fazendo com que ele se torne uma pessoa sedentária. Ele não está movimentando o corpo, ele não está realizando atividade física. E por isso fica obesa, fica gordinho, né? Crianças utilizando computador para estudar, se utilizada de maneira adequada, a tecnologia pode ser uma grande aliada à saúde do ser humano. Entreviste seus avós ou pessoas com mais idades, questionando sobre as brincadeiras que realizavam quando eram crianças. Em seguida, compare essas brincadeiras com as que você, com as que em geral são realizadas hoje, atualmente. Essa questão na página 184, a quarta questão da página 185, a quinta e a sexta questão, você vai copiar e responder no seu caderno, certo? Aí temos a página 186, onde tem uma atividade para ser realizada. A página 187 também. E a página 188, a tia vai falar sobre uma alimentação saudável. Temos o item 1 e o item 2. Também é para ser copiado no caderno e respondido. Sendo que a tia já está fazendo as perguntas e já está dando ideia de respostas. Observe os diferentes alimentos disponíveis no restaurante que Mariana foi almoçar. Essa primeira questão você vai realizar no livro mesmo. Circule os alimentos que você colocaria em seu prato para almoçar. Você colocaria verduras? Você colocaria saladas e legumes? Quais são os alimentos que você colocaria para ter uma alimentação saudável e necessária que o nosso corpo precisa para se manter saudável, forte, né? Qual desses alimentos você colocaria? Aí você circula. Você considera a sua alimentação saudável? O seu alimento que você come todo dia na sua casa, você considera que é uma alimentação saudável? Sim ou não? O corpo humano, ele precisa de alguma substância para se desenvolver e se manter saudável. Além disso, precisa de energia para que possamos realizar as atividades do cotidiano, como brincar, estudar e caminhar. Obtemos essas substâncias e a energia de que precisamos, principalmente dos alimentos que ingerimos. No entanto, somente um tipo de alimento não é capaz de fornecer todas essas substâncias. Então, gente, além disso,
a gente não tem que ingerir somente um tipo de alimento. Como diz assim, além disso, o nosso corpo precisa de energia para que possamos realizar as atividades do cotidiano, como brincar e estudar. O corpo humano, ele precisa de algumas substâncias para se desenvolver saudável. Obtemos essas substâncias e as energias de que precisamos, principalmente nos alimentos que ingerimos. Se nós ingerimos alimentos que são necessários, que o nosso corpo precisa, então nós vamos ter disposição, o nosso corpo vai estar saudável. No entanto, somente um alimento, só uma alimentação, não é suficiente para manter o nosso corpo saudável, né? Por isso, devemos nos alimentar ingerindo diferentes tipos de alimento, como frutas, saladas, saladas de verduras, saladas de legumes, né? Arroz, feijão, macarrão, carne, peixe, frango, né? Para uma alimentação saudável, recomenda-se comer diversos tipos de alimento, principalmente vegetais como verduras, frutas e legumes, e evitar comer doces e alimentos gordurosos em excesso, como chocolates e refrigerante. Além disso, é importante fazermos pequenos lanches entre as principais refeições do dia. Agora vamos falar de desnutrição. Sabe o que é desnutrição? É a falta de qualquer uma dessas substâncias que foi citada nesse texto aí que eu acabei de ler. De algumas substâncias essenciais para o crescimento e o desenvolvimento do corpo humano. Uma pessoa com desnutrição geralmente tem os músculos pouco desenvolvidos. O tamanho, ele não cresce, né? Fica bem pequenininho. E a massa corporal estão abaixo do indicado para a idade. Além disso, apresenta dificuldade de aprendizado. Muitas crianças não têm acesso a uma alimentação variada em quantidade adequada. Com isso, elas não conseguem obter a substância e a energia de que necessitam para se desenvolver de forma adequada e acabam ficando desnutridas. O planeta Terra tem a capacidade de produzir alimento suficiente para saciar a fome de toda a população mundial. No entanto, a má distribuição de renda e os desperdícios de alimento são alguns fatores que impedem o acesso de grande parte de pessoas a uma alimentação adequada, aumentando a quantidade de casos de desnutrição. No Brasil, existem diversos projetos que contribuem para diminuir os casos de desnutrição infantil. Entre esses projetos, podemos citar a Pastoral da Criança, que vocês estão vendo aí na fotografia ao lado. Na página 190 e na página 191, são atividades que você vai realizar, certo? E aqui nós encerramos nossa aula de hoje. Fiquem com Deus e até amanhã.